ver aqui, é mais um. Eu já soltei. Bom, na minha mão eu perdi. Meu Deus. Deu trabalho. Eu acho que eu tô pegando nela. Derrubei aquela. Nossa, cara. Bem amarelinho. Um foca. Que bonito, meu Deus. Ah, aqui eu vou cavucar bastante aqui. Agora eu vou pra casa. Mas, meu Deus, não é que acho mesmo. Golfinho de dois, ó. Caramba!